aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo pra vocês aqui no canal. Vamos falar desse baita jogo bacana que acabou de sair no Brasil, Terraform Mars Expedição Ares. Lançado no Brasil pela MeepleBR, two designer Jacob Fragelius e mó galera, ó. Tem aqui o Nick Little e Sidney Ellenstein. É um jogo de 1 a 4 jogadores, ele tem um modo solo, e cada partida vai levar ali 60 minutos, pelo menos é o que diz na caixa. E as mecânicas do jogo são ação simultânea, gestão de mão, jogadores com diferentes habilidades, e ele tem um modo cooperativo para duas pessoas. E qual é a pegada do jogo? Mais uma vez estamos em Marte, e o nosso objetivo é terraformar e tornar Marte viável para o ser humano e para os negócios das corporações. A historinha é igual do Terraform Mars original, só que com uma pegada bem diferente que eu vou explicar no bloco 2. Mas antes disso eu quero te lembrar o seguinte, nós estamos participando do Prêmio Ludopedia. Na descrição do vídeo tem um link para você ir lá e votar no Aftermath na categoria de audiovisual e de mídia social. Então vai lá e fortalece a gente. E se você quiser fortalecer ainda mais nossa criação de conteúdo, nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG e escolher qualquer um dos três planos que te ajuda a gente absurdamente. E assim que chegar a mensagem para mim, eu já te coloco no grupo dos apoiadores e você já vai estar participando dos sorteios mensais para quem apoia pelo PicPay. Então vai lá e fortalece o canal. E eu quero agradecer também nossos patrocinadores regulares. A Távola Games, uma loja maneiríssima onde você vai comprar o seu jogo. A Márcia vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que faz as bolsas iradas que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal. E ó, tá vindo a coleção nova aí, irada. E a Gorila 3D, essa empresa que tá sempre na vanguarda, procurando componentes bacanas para imprimir e deixar o seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles. Vai dar moral para quem dá moral pro canal. E antes de ir pro bloco 2, se você é novo por aqui, já se inscreva e dá aquele joinha da confiança. Bora pro bloco 2. Cada jogador vai receber um tabuleiro desse. Você vai pegar seu marcador, botar aqui tudo no zero. Vai sobrar um pouquinho aqui. Um que você vai colocar aqui e tá tranquilo por enquanto. Você vai receber 5 cartas. Essas cartas é a ação que você vai escolher para fazer naquela rodada. Em cada uma delas tem a parte de cima, onde todo mundo vai fazer. E de baixo é o bônus para quem escolheu aquela ação. Você recebe 2 cartas aqui de companhia, vai escolher uma para ficar. Vou ficar com a Ecoline, que é sempre roubada para cacete, e vou descartar essa outra aqui. Depois você vai receber 8 cartas de projeto. Lembrando que você só pode ter no máximo 10 cartas e que você pode, a qualquer momento, vender uma carta para ganhar 3 dinheiros. Vou botar 3 marcadorzinhos aqui em cima. A divisão das cartas é igual no Terraform Mars. Você tem as verdes, que são construção, azul, que vai dar algum tipo de ação, e as em vermelho, que é de evento. No canto superior esquerdo vai estar o custo dela e os tags que ela vai te dar. Se essa carta tiver alguma condição, vai aparecer aqui embaixo. E esse lance da condição no Expedição Ares ficou bacana, porque ele diz em qual zona colorida tem que estar para poder fazer a carta. Fica mais fácil de você entender. Lembrando que você fica com todas as cartas na mão, você não precisa pagar por elas. Como é que funciona uma rodada? Os jogadores vão escolher secretamente uma das 5 cartas de ação e deixar escondidinha de cabeça para baixo. Então, por exemplo, nesse turno eu vou escolher a carta de desenvolvimento e vou deixar ela aqui quietinha enquanto todo mundo escolhe. Todo mundo escolheu, vai todo mundo revelar ao mesmo tempo. As cartas são resolvidas de acordo com o número que tem aqui em cima. Então, a ação de desenvolvimento vai ser resolvida primeira, depois você vai resolver as outras. A segunda é de construção, a terceira é de ação, a quarta é de produção e a quinta é de pesquisa. O que que diz a carta de desenvolvimento? Cada jogador pode jogar uma carta verde de projeto. Você vai pegar aqui a sua carta, vai pagar os 14 de dinheiro que você tem que pagar, bota ela na mesa e executa o que faz. O bacana é que no descritivo da carta ele diz o que que acontece quando você baixa a carta. Tem um símbolozinho de raio nessas cartas que dizem que é instantâneo. Baixou a carta, aquilo acontece. Mas lembre-se, o descritivo é da iconografia que está aqui. Não acontece o que está no descritivo e na iconografia, tá? É só uma explicação do que está aqui. Nesse caso, vai aumentar 1 de calor. Aí você simplesmente chega aqui, ó, aumenta 1 na produção de calor. O bônus da carta de desenvolvimento é que quem jogou essa carta vai ter um desconto de 3 dinheiros. Então essa carta aqui, ao invés de valer 14, vai valer só 11. O que que faz a carta de construção? Cada jogador vai poder jogar uma carta azul ou uma carta vermelha. Então você vai pegar aqui a carta azul, ó, ela custa 10, você vai baixar. E aqui tem a condicionante dela. Diz que para baixar essa carta, tem que estar no roxo. Então a temperatura aqui, ó, já está no roxo, você pode pôr. Se passar do roxo, tiver no vermelho ou no amarelo, você não pode pôr essa carta.
E aqui é uma carta vermelha, que é a carta de evento. A condicionante dela é que eu tenha um animal, um micróbio ou uma planta para poder botar essa carta na mesa. E ela dá 3 pontos de vitória no final. Qual é a vantagem para quem jogar carta de construção? Eu posso pegar uma carta de projeto ou jogar uma carta azul ou vermelha adicionando essa fase. Ou seja, posso construir outra carta azul ou vermelha que eu tiver aqui ou pegar uma carta aqui do topo de projeto e botar na minha mão. A carta 3 é a carta de ação. Ela diz que cada jogador executa qualquer efeito de ação e projeto padrão. O que significa ação? É o que tem aqui nas cartas azuis. Você vai fazer a ação que tem aqui embaixo. Vai ter várias cartas azuis com várias ações diferentes. Tem que ler aqui o que faz para poder executar. E projeto padrão é o que está aqui embaixo, que é gastar 20 dinheiros para fazer uma floresta, 14 para subir a temperatura, 8 plantas para botar uma floresta, 8 de temperatura, né, de calor para aumentar a temperatura e 15 moedas para colocar um oceano, para flipar um oceano ali. Quando você flipa um oceano, que é o que eu vou te mostrar agora, que só vai acontecer nesse momento, você flipa ele para cima e ganha o que está no tile. Nesse caso, ele me dá uma carta, eu pego uma carta e coloco aqui. E o bônus da carta de ação é poder executar pela segunda vez uma carta de ação. Então, se você quiser fazer essa ação aqui de novo nesse turno e você foi o cara que puxou a ação, você pode chegar aqui e fazer ela mais uma vez. A carta de número 4 é a carta de produção. Aí é num esquema muito parecido com o Terraform mais normal. Aqui eu estou produzindo 3 dinheiros mais 10 do meu IT. Eu vou pegar 13 dinheiros e vou colocar aqui para mim. Esse azul aqui não tem no Terraform mais. Ele vai te dar 2 cartas. Você vai pegar 2 cartas aqui, ó, e colocar aqui embaixo. Aqui eu vou produzir um de calor, coloco um de calor. Aqui, um de planta, coloco planta. Agora tem que ficar ligado no seguinte. O ferro e o titânio não são produzidos. Conforme você escala aqui, é multiplicado a quantidade de desconto que você vai ter para construir. Então, se você construir carta que tem desconto com ferro, tem um símbolozinho aqui, você paga menos 2 dinheiro para cada ferro que você tiver. Se você tiver 3 de ferro, você paga menos 6. Aqui no titânio é a mesma coisa. Se você tiver 4, é 4 vezes 3. Você vai ter 12 de desconto para cada carta de titânio, tá? E você pode escalonar isso aqui e vai continuar te dando desconto. Então, por exemplo, essa carta aqui, que podia ter desconto de ferro, eu tendo desconto de 6 que tem aqui, eu pagaria só 8 nessa carta. O bagulho é bruto. A ação bônus da produção, a pessoa que puxou essa ação vai ganhar 4 dinheiro extra. Tu vai pegar mais 4 e colocar aqui. Agora, a última ação que você pode escolher é a pesquisa. O que isso significa? Entrou na mesa, todos os jogadores vão pegar 2 cartas e vai ficar com uma na mão. Tu vai pegar 2 aqui do topo, vai escolher uma delas, vai botar no seu deck, a outra você vai descartar aqui, tranquilo. Se você puxou essa ação, você vai pegar 3 cartas a mais e ficar com uma carta adicional. Ou seja, tu vai puxar 5 cartas e vai ficar com 2 cartas. E fique esperto, porque tem outras cartas aqui de evento, de ação e tal, que vai te liberar mais cartas nessa fase. Eu já cheguei a pegar 7 cartas e ficar com 3 na mão. E repito, você só pode ficar com 10 cartas aqui. Se passar disso, vende para ganhar 3 dinheiros. Se no final de uma rodada a temperatura chegar no máximo, o oxigênio no máximo e todos os oceanos virados, o jogo acaba. A pontuação simples é o Haiti mais as pontuações abertas de carta mais as cartas de floresta. Ah, com relação à floresta, você pode botar floresta gastando 8 ou cartas que te permitam isso. Você não vai colocar uma floresta no mapa, você pega um marcador de floresta e cada marcador desse vai te dar 1 ponto de vitória. Quem tiver mais ponto, vence o jogo. Minha dica para quem vai jogar Expedição Ares pela primeira vez. Em todos esses jogos de seleção de ação, onde todo mundo joga junto, né, tem a ação principal e a ação bônus para quem puxou a jogada, o ideal é você tentar fazer uma leitura do jogo para não fazer ação repetida do que alguém já escolheu, né? Por exemplo, eu quero fazer produção, mas eu também quero fazer um planejamento, colocar um projeto na mesa. Pô, eu vou pegar o planejamento porque eu sei que fulano precisa produzir. Ele tá vazio ali, ele não tem nada. Então eu vou deixar para produzir com uma ação dele e eu uso a minha. Então, para você ter um bom desempenho nesse tipo de jogo, o ideal é você não correr o risco de selecionar ações iguais a de outro jogador. Porque se um jogador na mesa selecionar uma ação diferente da dos outros, ele vai ter vantagem, porque ele vai fazer uma diferente com bônus e todo mundo ali vai estar fazendo a mesma ação com bônus. Então fica meio quebrado. Eu gosto de sempre
ter uma ação que ninguém escolheu e de preferência que alguém tenha pego uma que vai me ajudar bastante. Isso tem rolado nas partidas, então tenta ficar de olho nisso. Tenta fazer uma leitura da mesa para saber o que cada um precisa e você jogar o que é mais importante para você, mas já se preparando para não ficar sem jogar nas ações dos outros. Porque uma das coisas que faz você perder nesse tipo de jogo é você não jogar com a ação dos outros jogadores. Por exemplo, quando você joga uma carta de construir carta azul ou vermelha e você não tem grana e nem carta azul ou vermelha para construir, tu pode se quebrar, né? Ou para fazer algum tipo de projeto. Isso pode quebrar teu jogo. Então fica ligado nisso. E agora, o que eu achei do jogo? Para começar, minha nota, 8,5. Gostei bastante do Expedição Ares. Ouvi muita gente falando por aí que enterrou Terraform Mars. Cara, só o tema é igual, a pegada do jogo é diferente, a forma de se jogar é diferente. Beleza, tem o tablô que faz o lance dos recursos, que é muito parecido, o lance do ferro e do titânio é completamente diferente, né? Você não acumula, você vai estacando ali os poderes para poder comprar as cartas, não tem os milestones lá para você poder cumprir, é uma outra pegada mais suave do que o Terraform. Então, para mim, eles não competem entre si. O Terraform está num patamar bem acima do que é o Expedição Ares com relação a peso e dificuldade e profundidade de se jogar. Então ele não mata. O que você pode fazer de comparação é com Race for the Galaxy e com Porto Rico, que são esses jogos que você seleciona uma ação, né, e alguém faz a ação boa faz com bônus também, e tem gente que só faz a ação selecionada. Então ele está mais próximo do Race for the Galaxy e do Porto Rico do que do Terraform Mars propriamente dito. Tirando o tema, essa proximidade não fica muito evidente. Não é que é evidente, mas tipo assim, você não pode virar e falar que um anula o outro, tá? Porque a forma como as árvores funcionam é diferente, a forma como os oceanos funcionam é um pouco diferente, né? As coisas estão um pouco diferenciadas ali, mas a mecânica de acontecimento dele é mais próxima do Race for the Galaxy que do Porto, e do Porto Rico. Então, não cai nesse papinho de que um mata o outro porque não mata. E uma outra coisa que me deixou muito feliz também é porque eu... Não é que eu não seja fã do Race for the Galaxy, é um jogo que eu gosto de jogar. Mas lá é só selecionar a carta, fazer as paradinhas e tal. Aqui tem mais coisinhas pra fazer, né? Você tem mais coisas pra mexer. O lance do tabu, o lance do mapa, o lance de você evoluir a temperatura e o oxigênio. Isso deixou o Expedição Ares mais maneiro pra mim numa comparação direta ao Race for the Galaxy, né? O Race for the Galaxy é só um card game, é só carta. O Expedição Ares, ele vai ser um pouco mais elaborado, com mais coisinhas pra fazer. Tá? Então pra mim ele tá uma camada acima do Race for the Galaxy. Agora, qual seria minha crítica, né, meu ponto negativo pro jogo? Não é algo assim, caraca, acabou o mundo e tal, mas é com relação ao tempo dele. Eu penso que um jogo que é um prequel, né, que ele sai do mesmo ambiente de um outro jogo maior, ele tem que ser uma coisa mais leve. Eu não me vejo tipo assim, vai sair um jogo do Terraform Mars que já é um jogo pesado, vai ser um jogo mais pesado ainda na mesma linha, no mesmo ambiente ali, né, da mesma franquia. Eu acho que a função dele é ser mais suave, mais palatável, até para apresentar o ambiente para as pessoas. E realmente, o Expedição Ares, eu tô quase toda hora confundindo Ares Expedition, né? Quero falar em inglês e quero falar em português ao mesmo tempo, e isso tá me pirando. Mas vamos lá. A Expedição Ares, ele é mais rápido do que o Terraform Mars, mas pra mim ele ainda não é tão rápido como eu gostaria. Na ficha do jogo diz que é 60 minutos. Isso daria 15 minutos por jogador. Até agora não é uma realidade. Eu joguei duas partidas, uma com três pessoas e deu 1h30 cravado, foi 1h31, 32. Ou seja, deu 30 minutos por pessoa, já é o dobro do que a caixa fala. E quando eu joguei em 4 na Fiel, deu 3 horas, deu quanto? Deixa eu ver aqui no BG Stats. Por isso que é bom ter o BG Stats, cara, porque ele levanta pra mim aqui. O Expedição Ares, deixa eu olhar aqui, calma aí, carrega aqui. Na Fiel, ele deu 2 horas e 18. Então ele deu mais de meia hora por jogador, né? Nós éramos 4 ali. E o Guilherme levantou isso na mesa. Ele achou que o jogo demorava mais do que deveria. E eu concordo com ele. Mas eu acredito que isso que rolou é pelo fato da gente estar jogando pela primeira vez. Eu já estava jogando pela segunda, mas os outros três, o Márcio, o Henrique e o Guilherme, estavam jogando pela primeira vez. Na semana anterior dessa jogatina, jogou eu, a Rafinha e o Cris. E quando a gente jogou, era a primeira vez de todo mundo. E deu essa 1h30, deu 30 minutos
por jogador. Então, o que eu quero, né, e que seria muito bom você seguir o Aftermath no Instagram, que é a rede social que eu estou mais atualizando as minhas experiências lúdicas, assim dizendo, para saber se o jogo ficou mais rápido jogando mais vezes ele com outras pessoas, né? Eu quero muito chegar nisso que o... Talvez eu nem precise chegar nos 15 minutos que ele dá aqui, né? Se ele dá 60 minutos de jogo, você pode jogar até 4 pessoas, vai dar uma média de 15 minutos por pessoa, né? Para dar 60 minutos. Eu acho que um tempo saudável, maneiro para ele, seria de 20 minutos por jogador, no máximo 25 minutos por jogador. Fabrício, por que você está enchendo o saco disso? Por que você está falando disso? Porque eu penso que ele tem que ser mais dinâmico. Ele tem que ser um jogo mais rápido, mais palatável do que o Terraform Mars, que é o principal. Porque se ele levar o mesmo tempo que o Terraform Mars principal, eu vou preferir jogar o primeiro, tá? E repetindo, não que os dois compitam entre si. Não rola essa parada, são jogos diferentes. Mas eu prefiro jogar o Terraform Mars, o primeiro original, porque ele tem mais camadas, ele tem o lance do controle de área, da influência de área, o draft das cartas, você elimina muita sorte. Aqui, tu vai pegando as cartas e seleciona algumas delas, né? Você não tem tanto controle quanto você teria no Terraform Mars normal. Mas enfim, o meu ponto negativo vai só nesse, dessas primeiras experiências que eu tive, de que pra mim ele demorou mais do que deveria. Eu quero que ele seja um jogo muito mais dinâmico, muito mais rápido, aquele que o setup é rápido e a gente vai jogar em 1h10, 1h20 no máximo, né? Aquele joguinho pra fechar a noite, pô, a gente jogou um jogo pesadão, vamos jogar um jogo que não é tão leve e nem tão pesado, mas que a galera vai gostar, que vai interagir, ele vai ficar bacana. Pega lá o Expedição Ares, vamos pra dentro e vamos cair, vamos jogar. Então, pra mim, ele pode aumentar essa nota que eu dei, 8,5, ele pode ficar maior, mas eu vou precisar jogar ele mais vezes pra saber se esse tempo reduz. Se eu consigo chegar nos 60 minutos que fala na caixa, que fala na ficha, ou que eu chegue ali a uns 20, 25 minutos por jogador. Então fica aí só esse meu ponto negativo, que não é nenhum desespero e tal, para você que tá começando aí, tanto faz o tempo que vai levar, mas para quem já faz um comparativo de tempo entre o Terraform Mars original e a Expedição Ares, fica ligado nisso aí, porque às vezes o tempo ali pode ficar meio complicado. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, já se inscreva, dá aquele joinha da confiança, compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço. Se você é de casa, mete a máscara. E não esquece de botar a gente no prêmio do Ludopedia. Vai lá na descrição agora. Valeu!